E aí, gente, beleza? No vídeo de hoje eu falo pra vocês cupom de desconto na Banggood. Cupom de desconto pra vocês aproveitarem aqui as promoções, tá? Pra quem não sabe, a Banggood é um dos sites mais utilizados para a importação de produtos principalmente eletrônicos, tá? No site vende roupa, outros acessórios, coisas para casa, mas é principalmente utilizado para comprar eletrônicos e pra importar eletrônicos. Então, para comprar celular Xiaomi, tá? Principalmente, fica com preço muito mais barato do que é aqui no Brasil. Ele é muito semelhante à AliExpress, só que ele é mais especializado no ramo de eletrônicos, tanto porque ele garante 100% de reembolso caso o seu produto não chegue, então você pode comprar com mais segurança. É um site muito confiável, utilizado por muitas pessoas. Ele tem diversos armazéns espalhados pelo mundo, ele tem 37 armazéns no total, então para você receber o seu produto, você acaba recebendo mais rápido e com mais segurança do que em outros sites de importação. Então ele é um site muito bom para quem quer comprar produtos eletrônicos que não vendem aqui no Brasil, ou que aqui no Brasil são muito mais caros, como por exemplo a Xiaomi. Podem ver que é um dos mais vendidos aqui no site, depois eu mostro para vocês. Então ele tem várias promoções, ofertas relâmpagos de produtos realmente muito procurados aqui no Brasil para importação. Antes de começar falando mais do site, eu vou ensinar vocês como colocar ele em português e também pegar o site brasileiro aqui no site da Banggood. Aqui nessa barra tá falando a linguagem, país do site, você pode ver que o site tá inteiro, em inglês, tá entregando nos Estados Unidos. Então, para você mudar isso, você vem aqui, encontra o website e vai vir Brasil Português. Então, automaticamente, ele já vai colocar para enviar para o Brasil e o idioma do site vai mudar, ele vai mudar para português e mostrar para vocês os produtos disponíveis aqui pro Brasil. Então, lembre-se de sempre começar a comprar, já mudar isso para você não perder nenhuma promoção e também não pegar algum produto que depois você vê que não entrega no Brasil e enfim. Podem ver que os produtos estão em dólar nessa página inicial, mas as outras páginas de cupom de desconto eles vão estar em reais. Então fique despreocupado. Para saber se está em dólar, vai estar US e se tiver em reais, vai estar RS. Antes de falar os cupons de desconto, como vocês podem utilizar eles, quero já falar as promoções que estão rolando aqui no site. O site ele conta com um programa de oferta relâmpago. São vários produtos saindo por um preço menor do que eles costumam ser vendidos. Cliquei aqui para vocês verem melhor sobre e uma coisa muito interessante é que esses produtos eles têm um limite. A partir do momento que eles venderam a quantidade de produtos estipulados, a oferta acaba e ele volta para o seu preço normal. Podem ver que esse daqui, esse pacote, ele tá com 82 vendidos. Quando essa barra terminar, ele não vai vender mais por esse preço. Ele vai voltar ao preço original. Então você sempre tem que estar ligado no site nas promoções. E para você não perder nenhuma promoção, tanto desse site quanto de outros, entre no grupo do Telegram, porque lá a gente fala cupom de desconto, promoção, forma de ganhar dinheiro, forma de economizar dinheiro, tudo em primeira mão. Então para você não perder nada, entre no grupo do Telegram, que lá tem cupom de desconto tanto para lojas online como para aplicativos de delivery também, como iFood, Uber Eats. Então entre no grupo do Telegram para não perder nada, diversos cupons de desconto. Caso você não use o Telegram, não tem problema, entre no grupo do WhatsApp, que também vai estar aqui na descrição do vídeo. Voltando aqui, nós podemos ver que são diversos produtos, mesmo estando em dólar, eles estão com um valor super barato. Então, esse fone de 50 dólares por 18 dólares é o fone da Xiaomi, tá muito requerido e muito comprado aqui no Brasil, tá? Aqui geralmente a gente compra de lojas que já importaram, a gente acaba pagando por preço mais caro do que comprando direto aqui no site de importação. Então, você pode ver que são diversas ofertas relâmpagos, esse smartwatch que saindo por 20 dólares. Então, são vários produtos que estão na promoção, tanto computador, drone, teclado, enfim, muita coisa mesmo na promoção aqui do site. Mas agora que eu já apresentei para vocês a página inicial, vou falar como vocês podem fazer compras e usar cupom de desconto. Vou falar dos cupons de desconto rolando aqui no site. Lembra que para usar o cupom de desconto tem que entrar pelo link da descrição do vídeo, senão o cupom não vai funcionar. Então vamos lá para o primeiro cupom de desconto. O primeiro cupom de desconto que eu vou mostrar para vocês é um cupom de desconto para teclado e mouse, teclado mecânico, que é uma coisa que está sendo muito importada, está em febre no Brasil. Poucas marcas vendem no Brasil e quando vendem é por um preço muito mais alto. Então aqui você consegue os melhores teclados mecânicos que realmente não tem no Brasil. A Banggood, ela se especializa em produtos premium, então produtos que realmente estão sendo muito procurados e não existem no Brasil. Então se você quer um produto que mais ninguém tem, porque não existe no Brasil, precisa de importação. A Banggood é um ótimo site para isso. Para chegar aqui nessa página, tem que entrar pelo link da descrição do vídeo. O cupom que eu vou mostrar só funciona se entrar pelo link da descrição. Assim como esse, todos os outros funcionam da mesma forma. Eles vão estar aí na descrição do vídeo, vai estar o nome do cupom, embaixo o link, embaixo do link o código do cupom. Tem que entrar pelo link, senão não funciona. Entrou pelo link, vai dar nessa página aqui. E você vai poder escolher entre essas diversas categorias de teclado mecânico. São teclados de muita qualidade, quase todos são Bluetooth, então fica de ótimo acesso para você, para quem não gosta de muitos fios na mesa, para quem gosta de jogar, para quem gosta de fazer as coisas com qualidade. Vou clicar nesse daqui. É um teclado mecânico RGB, vocês podem ver que ele tem tanto na cor branca quanto na cor preta. Ele é wireless Bluetooth, então ele não precisa de fio. E ele tem essas três opções de switch para você escolher, tá? Para quem não sabe o que é switch, aqui no site vai estar falando sobre isso, eu vou descer para mostrar para vocês. Aqui tem da onde você quer importar, então tanto da China quanto dos Estados Unidos.
Geralmente, o frete dos Estados Unidos é mais caro, então às vezes é melhor você manter aqui na China até para poder usar os cupons de desconto. Se você é novo usuário, tem algumas promoções de frete grátis, então não deixem de conferir também aqui no site da Banggood. Descendo aqui na página do produto, vai mostrar vídeo do teclado, tá? Várias coisas para você, reviews para você saber se o teclado é bom. O site já faz essa seleção de reviews para você do próprio produto, as configurações dele, aqui mais para baixo explicando melhor sobre o teclado, que ele é Bluetooth, como que ele funciona, sobre a bateria. Aqui fala sobre os switches também, vou mostrar para vocês que cada um tem de diferente para você poder escolher o melhor para você. Atalhos do teclado, então é bastante coisa. E no final da página também fala as avaliações do produto, certo? Então vai ter as avaliações, se vocês estão gostando. Escolher o que é esse mesmo que você quer comprar, clique em adicionar ao carrinho. Caso você ainda não tenha uma conta existente, é só você colocar um e-mail e uma senha e pronto, já vai estar criando uma conta aqui no site. É muito simples mesmo para criar a conta. Clique aqui em adicionar ao carrinho, tem a opção continuar comprando ou ir para o carrinho. Vou vir para o carrinho aqui. E vai aparecer essa opção aqui, que é para você selecionar, ver se é esse item mesmo que você quer, ou já finalizar direto pelo PayPal. Finalizar compra. Antes de apresentar essa página aqui para vocês, queria falar para vocês se inscreverem no canal, ativar as notificações e deixar um like aqui nesse vídeo. Para quem não sabe, o canal fala diversos cupons de desconto de diversas lojas. Todo dia tem vídeo novo de cupom de desconto, então ativa as notificações para não perder nada. Se você gosta de fazer compras online ou quer aprender mais sobre isso, se inscreve aqui no canal para ficar por dentro de todas as promoções, cupom de desconto e dicas para você poder economizar cada vez mais. E comenta se você já conhece esse site e se você costuma comprar nele. Vamos lá então. Aqui ele tá falando as opções, né? Fora o frete, também tá falando essa segurança que você pode colocar. Você pode desmarcar isso daqui, então vai ter um impacto no valor final do produto. Só para mostrar o valor total, só com o produto e o frete para vocês. Ele tá sendo por R$363,48. As formas de pagamento são essas aqui: tem cartão Visa, Mastercard, diversos cartões de crédito, pelo PayPal e por boleto bancário, tá? Então você imprime o boleto bancário, pode pagar à vista ou pagar parcelar na sua carteira digital, como o PicPay. Se você quer saber como parcelar boleto pelo PicPay, tem um vídeo aqui no canal que a gente fala sobre isso. Aqui tem para você adicionar o endereço, o nome, o telefone, para na hora da entrega. Viu tudo aqui? Vamos para colocar o cupom de desconto. Você vem aqui em cupons, vai clicar input cupom code. O cupom para essa categoria desse link é BGRATON11, para você ter 11% off. Digitou o cupom, clica em usar. Clicou em usar, ele já vai debitar R$37,65, porque é o 11% do meu produto. Então, o produto estaria sendo por 363, vai estar sendo por 325. Então, são diversos cupons de desconto. Esse daqui é de 11%. Tem cupom de 15% off também. Tem vários cupons que vocês vão conferir aí na descrição do vídeo. Para usar, é o mesmo passo a passo. Entre pelo link da descrição do vídeo, segue aqui os mesmos passo a passo e coloca o cupom de desconto nessa barra aqui.